Olá amigos Em parte eu resolvi fazer uma série motivacional porque assim também por eu gostar de política eu acredito que meus inscritos são como um município ok inclusive se eu considerar a população do meu canal eu estaria entre os 20% dos maiores municípios do Brasil né? então teria pelo menos uns 4 mil municípios que meu canal seria maior. Então eu passo a me interessar pela vida das pessoas que moram nesse município. Porque vocês vieram para cá, eu gosto... então eu me interesso por muita gente. Eu acompanho a história de muita gente no Facebook. Eu converso com muitos de vocês. Então eu acabo percebendo muitos problemas nas vidas das pessoas dos quais tem em comum com outras pessoas e muitas vezes tem até uma maneira fácil de resolver a gente não percebe porque a gente está sempre vendo por uma perspectiva nossa a gente nunca vê por fora nunca vê por uma terceira opinião eu acho que falta muito na vida das pessoas isso e o YouTube inclusive brasileiro falta muito disso né tem muito ódio tem muito tem muito uh, entretenimento tem, tem muita música mas tem pouco vídeo falando realmente sobre motivação e é por isso que eu então resolvi fazer essa série parte Desses problemas que eu vejo nessa população, são os casamentos. Né? <laughs> é incontável o número de casamentos que eu vi que são péssimos. Né? Essa é a nota que você, se tiver pelo menos um pouco de honestidade, vai dar para si. Né? Eu não estou generalizando, sei que tem alguns casamentos perfeitos aí. Mas vamos falar sincero, é tipo mais do que 90% dos casamentos que eu conheci desse município, faz, eu não sei se é em específico do meu canal, mas eu acredito que não, cara. Pelo que eu vi pela internet inteira, é algo generalizado e tem sim uma resposta antropológica do que por que está acontecendo. Por vivemos num período em que os casamentos estão tão ruins, né? A gente avançou tanto em outros aspectos da sociedade, mas os casamentos nunca estiveram tão ruins. Por que será isso? É o acesso de informações, é, a, é, a, é o... É o entretenimento uh, que simplesmente não, não favorece os casais, né? Sempre é, é putaria pro lado dos homens, vai só emocional pro lado das mulheres. É simplesmente talvez a tecnologia que invadiu as nossas casas e as pessoas não estão mais preocupadas em conversar uma com as outras, só estão ali no seu celularzinho idiota. Tem algo diferente disso, tá? Porque basicamente no passado. Os homens não ficavam, não só chegavam em casa tarde, mas muitos passavam anos em campanhas de guerra, ou então meses caçando, e por aí vai, né? Então, a desculpa de que temos pouco acesso um ao outro não é o suficiente para explicar porque o casamento tem corroído nos últimos tempos, tá? O acesso à informação e, a, e o entretenimento sempre foi igual, as músicas sempre trataram de putaria... Tá, sempre houve o entretenimento da putaria, sempre houve as novelas emocionais, então também não explica o porquê tá, da deteriorização. O que nós vemos hoje em dia tá, parece já um chavão falar, né? mas é exatamente o, a globalização né, e o socialismo. Né? O que, que significa isso? Significa que os casais estão cada vez mais cinzas do que coloridos. Né? Antes você tinha um homem e antes, agora e você tinha mulher. A mulher ela tinha a precedência de cuidar dos filhos em casa, de passar o dia em casa, cozinhando, limpando, de limpar de arrumar a cama, também. Você tem todo o histórico da mulher e seu papel feminino, que não foi só poucos anos, mas por toda a história da humanidade, esse foi o papel da mulher, né? o papel feminino, e você tinha o papel masculino do homem sair de casa, trazer a caça, falar pouco, basicamente. O papel bem masculino de ir para a guerra, ser aquele que é o sacrificado, ser aquele que protege a casa, né? ser o líder da casa. Ele, basicamente, não mexia nada na cozinha, não sabia nem é, ligar um fogão, não sabia... Nada sobre limpar a casa, não, tava nem, não sabia nem o nome dos filhos, né? Basicamente, inclusive isso é histórico. As pessoas eram comuns não dar nome nos filhos. Ah, é. O primeiro dava o um nome igual que era você, né? Tipo, você se chamava é, João, seu primeiro filho era João, o resto era um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. É um monte de filhos, né? Então, o homem nem preocupado em dar nome aos filhos, estava muito menos a sua educação. Esse era o papel masculino por toda a história. O que nós vemos hoje em dia é uma confusão total. A mulher ela se vê fora trabalhando, o homem se vê na cozinha, ali, arrumando os pratos, limpando a casa, e, não, e esses papéis se confundem o tempo todo, basicamente se torna uma negociação. Ah, você cuida hoje das crianças, amanhã cuido eu, hoje limpa você a louça, amanhã limpa eu, amanhã você trabalha. É, todo mundo, enquanto os dois trabalham, enquanto os dois estão fora de casa, quem vai educar as crianças? Ah, o governo vai cuidar das crianças. Tá Deixa, o governo falhou em tudo até hoje. Em tudo. Aí você vai lá o e coloca seus filhos nas mãos do governo e depois não entende porque a educação deles saiu né? uma bosta. Então o governo passa a cuidar das crianças, as, os dois pais fora de casa. O caos só começa a aumentar aumentar, aumentar, aumentar. Isso faz parte, né? Algumas pessoas vão. Né, os conspiracionistas, taxistas da direita, de, algumas pessoas vão ficar usando, Ah, não, eles estão falando que é pela destruição da família. É muito mais simples que isso. É para cobrar o dobro de impostos. Quando um homem só tá trabalhando numa casa, é só um homem que tá pagando imposto. Quando um homem, uma mulher tá pagando imposto, o Estado ainda pode arranjar a desculpa de pegar o dinheiro deles e falar: Não, eu vou ser a dos seus filhos, põe eles na minha escola que eles vão sair muito bem educados. É muito simples. Quando você entende que o governo invadiu a sua casa, tá? você pode dizer que é machismo, né? homossexual falando sobre machismo, aí vai, vai com você. Mas você pode dizer que o governo invadiu a casa, destruiu completamente o papel do homem e da mulher, então não há mais o um casamento. Ah, o casamento pode ser agora entre três pessoas, pode ser que homem com homem, mulher com mulher. Eu não estou julgando aqui, tá? Eu só estou falando, o papel do homem e da mulher pode continuar existindo. Não me importa se são duas mulheres na sua cozinha, né? ou se são dois homens na sua cozinha, ou sete anões na sua cozinha. O papel do homem e da mulher foi completamente destruído. Não existe mais, tá? Meu cachorro já me arranhando pra dar carinho. Né? Não aguenta mais que eu fale. Mas então, pra fechar o vídeo, basicamente, o que, que você precisa fazer pra retornar o seu casamento como era antigamente, né? como durava bastante tempo? Voltem aos papéis. Voltem o papel do casamento. O que, que é o papel da mulher no casamento? Qual é o papel do homem no casamento? Sempre ouve. Não me importa se você acha que é um homem que é uma mulher, que é um homem que é uma mulher <laughs> e que amanhã vai ser uma árvore ou uma água, tá certo? Os papéis ainda devem existir, porque enquanto a criança ela não tiver sendo educada você não vai ter a felicidade das crianças. Enquanto não tem a felicidade das crianças, os pais nunca vão estar satisfeitos. Quando os pais nunca estão satisfeitos, a mulher nunca vai estar satisfeita. Quando a mulher nunca está é satisfeita, o homem nunca vai estar satisfeito. Quando o homem nunca está satisfeito, a casa inteira vai mal. Então, <laughs> para resolver tudo de maneira simples, voltem a ser um casal. É muito simples. E seu casamento eu garanto que vai melhorar. Ah, Não, eu não sou casado, não, eu não sou psicólogo, não, só tô dando minha opinião de quem realmente se importa com a vida das pessoas que vivem em seu município. Até a próxima, tchau, tchau.